Amigos internautas, reflitam nestas palavras. Nem tudo que se diz lícito convém ao Filho de Deus, e nem tudo que brilha é pedra preciosa. Saibam filtrar as informações e as amizades. Há um ditado que diz: diga com quem andas e te direi quem és. Por isso, tome cuidado com as bajulações e com as frases encantadoras. No entanto, seja manso como a pomba e esperto como a serpente, pois muitas vezes aquilo que nos é apresentado como ouro não passa de pedregulho para fazermos escorregar. Siga os exemplos da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Assim, nada e ninguém os fará tropeçar. Pense nisso.